Olá, galera, beleza? Aqui quem fala é o Johnny. Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E galera, seguinte, tô de volta aqui no canal trazendo para vocês mais um vídeo. E dessa vez aqui mais um vídeo de Fortnite pra gente resolver mais um desafio do evento Fortnite, Festival Invernal. E galera, o desafio da vez é simplesmente você abrir um saque congelado, tá certo? Mas o que é esse saque congelado? Eu vou mostrar pra vocês aqui nesse vídeo. Mas antes, desce a tela aí, deixa o like, se inscreve no canal e ativa aí o sininho de notificações pra vocês não perderem os próximos vídeos que eu soltar aqui no canal, tá certo? Vamos lá então, galera. Eu tô nesse local do mapa aqui, que eu acho que é um castelo de gelo, tá certo? É aqui nessa localização, bem próximo ao Lago da Preguiça e à Cidade da Cordilheira. Você encontra isso também lá na fábrica de gelo, na Doca Desleixada, beleza? E eu acho que em algumas vendinhas aí pelo mapa. Mas enfim, o saque congelado é basicamente isso aqui, ó. Tá vendo esse cubo de gelo aqui? E lá dentro tem uma 12. Você vai simplesmente, mano, quebrar ele, tá certo? Você vai ter que dar umas 35 picaretadas, uma média de 35 a 45, tá certo? É só você ir quebrando ele aí. E você vai pegar a arma que tem dentro e pronto, o desafio vai estar sendo concluído. Isso aqui é um saque congelado, né? Vamos terminar de quebrar aqui, que vocês vão ver o que, que vai vir. E a 12 tá aqui, tá certo? Pronto, fez isso, você já completou o desafio e já abriu o saque congelado, mano. Aqui, ó, tem vários outros aqui, ó. Tem esse daqui que tem uma sub dentro, tem esses outros aqui que, cadê? Tem um peixinho, esse daqui eu não consigo ver e esse daqui também não. Mas enfim, vocês estão vendo aí, isso aqui é o saque congelado. É só você ir aí quebrar. Esse aqui tem um sniper, até que o cano da sniper, a boca tá pra fora, velho. É meio bugado isso aqui. Isso aqui não tem só aqui, tem vários locais, né? Principalmente próximo a máquinas de gelo, né? Com uma que tem ali do lado que eu vou mostrar pra vocês agora, ó. Tamo quebrando aqui, ó. Falta pouquinho. Tenta bater sempre na bolinha azul pra dar 100 de dano. Aí, ó, pegou a sniper e beleza, mano. Tá aí completo o desafio. É só você fazer isso e pronto, já vai estar completando. Cai aqui que vai ter bastante, beleza? Sempre tem do lado de máquinas tipo essas aqui, né? Aqui tem uma pilha, mas não é esses aqui. É, e não é esse daqui também. Esse aqui você pode quebrar com uma picaretada só. Tem mais, eu acho que é aqui na frente, velho. Essa aqui é uma condição que tem muito disso aqui. Você pode cair com seus amigos aqui, todo mundo vai estar completando o desafio, tá certo? Mas enfim, esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe, não esquece, desce a tela aí, deixa o like, se inscreve no canal e ativa aí o sininho de notificações pra você não perder os próximos vídeos que eu soltar aqui no canal, tá certo? E é pra nós de Fortnite, Johnny-V4, dá uma ajuda aí pro canal. E é nóis, mano, tamo junto, valeu por tudo, tamo junto. Vou ficando por aqui, valeu, falou, tchau, fui, até o próximo vídeo. E eu fui.